E aí galera, beleza? Chris Game de novo pro canal. Trazendo pra vocês mais um vídeo, galera. E o vídeo de hoje, rapaziada, eu vou ensinar pra vocês, galera, como que deixar, rapaziada, o Enderman na água, galera, sem modos aqui no CraftSman. Bom, rapaziada, mas antes, rapaziada, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, rapaziada, e nesse canal, que tá no comentário fixado e no link da descrição, certo, rapaziada? Então, bora pro vídeo. Bom, rapaziada, como vocês podem ver, galera, ele está aqui, galera, ó, e ele não cai na água, rapaziada, do Enderman, olha só, rapaziada. Então, galera, ó, primeiramente, galera, vocês vêm aqui, rapaziada, e vêm aqui, ó, pegar a tábua de carvalho, ó. Ó, galera, como vocês podem ver, ó, se a gente tirar, ele cai, certo, rapaziada? Então, é assim, galera, ó, se vocês achar um mundo, ó, primeiramente vocês vão achar um mundo com água, certo, rapaziada? E depois, galera, se vocês quiserem botar, se vocês quiserem botar aqui, galera, a tábua de carvalho aqui, rapaziada, ó. Se colocar assim, ela vai ficar logo aqui. Mas se vocês quiserem colocar ela em águas assim, vocês vão ter que puxar aqui, rapaziada, um bloquinho tipo assim, ó. Vão puxar aqui até ele ficar pendurado aqui na água e depois vocês vão quebrando o resto, certo, rapaziada? Bom, agora, rapaziada, é só vocês agora, galera, ó. Ó, primeiramente vocês vêm aqui, galera, pega um bloco e coloca assim, rapaziada. Se tiver água, né, ou se tiver terra lá embaixo, vai ser bom, porque vocês já colocam aqui, certo? Agora, galera, depois vocês colocou, rapaziada, vocês vêm aqui, pega o... Ah, não, a tábua de cavalo de novo. Agora vocês vêm aqui, galera, e vai colocando uma medidinha bem um pouco alta, certo, rapaziada? Pronto, aqui tá bom, certo? Agora a gente vai quebrar, galera, aí vai ficar assim, certo? Agora é só a gente pegar o Enderman. Olha que top, rapaziada, olha. Ele não cai na água, rapaziada. Olha que top, rapaziada. Então, galera, se você gostou do vídeo, rapaziada, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, rapaziada. E não esquece de me seguir no Instagram, que tá um link da descrição e no comentário fixado. Certo, rapaziada? E tchau, tchau. E que Deus abençoe todos vocês. Tchau, tchau.